Fala, meus amigos, eu sou o Diego e tá começando mais um pós-jogo. Desta vez, Cruzeiro e Flamengo jogaram no Mineirão. Infelizmente, o Cruzeiro perdeu pro Flamengo aí. O Flamengo que buscava ainda o título brasileiro, ainda sonhava com essa conquista. Não sonha mais porque o Palmeiras venceu o seu jogo contra o Vasco, então não tem mais chances do Flamengo ser campeão brasileiro. Palmeiras já é o campeão brasileiro. E o Cruzeiro, agora falando desse jogo, entrou um pouco desligado. No comecinho do jogo até teve uma oportunidade ali ainda com 1 ou 2 minutos. Mas depois deu uma desligada e acabou sofrendo esse gol do Flamengo, que foi um gol ali numa falha defensiva, né? Um vacilo do Egídio que foi de vez dar o bote. Infelizmente o Everton Ribeiro conseguiu passar por cima dele ali, até dando uma caneta bonita, né? E fazendo um golaço. O segundo gol do Flamengo foi uma bela jogada individual do Everton Ribeiro. Ele finalizou muito bem, a bola fez uma curva incrível, né? No lance do gol, dá até pra ver o Dedé, a bola passou por volta do Dedé e entrou no gol. Foi um golaço do Everton Ribeiro, aliás, foram dois golaços. E o Flamengo então conseguiu a vitória. Depois desse segundo gol do Flamengo, o Cruzeiro entrou no jogo, fez algumas alterações. O Thiago Neves, que não jogou muito bem, saiu. Entraram David e Sassá. Já tinha entrado no intervalo o Manuel, porque o Léo sentiu um probleminha físico aí, um problema de lesão. A gente não sabe ao certo o que é e teve que sair. Então o Manuel já tinha sido. O Léo já tinha sido substituído no intervalo, então a gente gastou uma substituição. E na sequência do segundo tempo entraram aí o David e o Sassá. Saiu o Ariel Cabral e também o Thiago Neves. E o Cruzeiro ficou um pouco mais ofensivo, pressionando mais o time do Flamengo. O Sassá entrou muito bem, criando jogadas ali pela ponta, né? O Fred ficou um pouco mais fixo. E falando em Fred, na minha visão aí, foi o melhor jogador do Cruzeiro em campo. E negativamente a gente teve aí péssimas atuações dos dois volantes, né? Tanto do Ariel Cabral quanto do Lucas Romero. Nenhum dos dois fez uma boa partida. Os dois foram amarelados de forma besta, né? Com faltas bestas no meio de campo, ainda no começo, no primeiro tempo. Então ficaram ficaram pendurados e acabaram sofrendo com isso. Na marcação ali deixaram a desejar. O Lucas Romero foi muito bem mais uma vez em passes, mas na marcação na partida de hoje ele deixou a desejar. Acho até que foi por conta desse cartão amarelo. Talvez o cara fica ali com receio de entrar na bola e sofrer um outro cartão amarelo e ser expulso. Então a gente teve esse probleminha aí no nosso meio de campo. Como eu disse, no segundo tempo o Cruzeiro criou oportunidades, talvez poderia até ter empatado. A gente teve duas defesaças aí do goleiro do Flamengo que eu tô me recordando só no segundo tempo. O Egídio, inclusive, que participou negativamente do gol do Flamengo, no primeiro gol do Flamengo, ele teve a oportunidade de marcar o seu primeiro gol na temporada, mas infelizmente o César fez uma defesaça e evitou que isso acontecesse. A gente teve o lance do Edilson também, que a bola fez uma curva incrível. Se aquela bola entra, esse é um dos gols mais bonitos aí da temporada, de longa distância. O Edilson é mestre nesses chutes de longa distância, né? A gente teve também o lance do Robinho, do Fred, e o Fred, na minha opinião, foi um dos melhores em campo, como eu já falei. Não teve um ponto positivo nessa partida, porque jogou com o time titular e os caras estavam um pouco meio desligados aí, até deram uma concentrada no segundo tempo, conseguiram fazer uma partida um pouco melhor do que foi o primeiro tempo. Mas agora a gente tem pela frente a equipe do Bahia. O Cruzeiro tem alguns desfalques, mas a gente vai trazendo essas informações para vocês aí no decorrer da semana nos nossos vídeos. Então, a gente infelizmente não conseguiu vencer a última partida jogando no Mineirão em 2018, mas a gente estava bem tranquilo de Brasileirão, porque a gente foi campeão da Copa do Brasil, hexacampeonato, e mais uma vez terminando o ano bem, né? Agora a gente tem a última partida ainda, que dá para buscar essa vitória diante do Bahia, porque o Bahia é outra equipe que não almeja nada nesse Brasileirão. Então bora para cima da equipe do Bahia, quem sabe a gente consegue vencer. Então esse foi o nosso pós-jogo. Se você gostou, já deixa o like aí que ajuda muito, comenta o que achou da partida também. Se quiser comentar aí qual jogador você acha que foi o destaque da partida. Então até a próxima, se inscreva no canal que tem vídeo novo todos os dias, e esse foi o nosso pós-jogo aí de Cruzeiro 0, Flamengo 2.